esse inseto que a gente vai ver aqui, uhum. o grilo, é um inseto criado há milênios na China. Olha só, é. Ele é principalmente da China? China, é países daquela uhum. região. E é muito interessante que ele era criado como um inseto da sorte. Ah, as pessoas mantinham uma gaiolinha bastante enfeitada, com um grilo em casa, era sinal de... Estava trazendo sorte para a família, e outra coisa é o canto dele, que lá é um canto muito apreciado, então trazia... Olha só, em vez de ter passarinho, eles tinham um grilinho dentro da gaiola, exato. Destino de estimação. E dá sorte.